Olá, tudo bem? Iremos tratar hoje sobre a forte influência que as divindades exerciam sobre os povos antigos. Essa influência era tão grande que os pais costumavam dedicar seus filhos a um deus de sua preferência e, para tanto, eles lhes davam nomes teofóricos. Para quem desconhece, iremos esclarecer o que quer dizer teofórico. Vejam. Nomes teofóricos são nomes que são dados a lugares e pessoas, porém, há a incorporação de elementos divinos ou referências a divindades de uma determinada religião ou cultura. Os antigos, quando queriam expressar devoção a alguma deidade, eles costumavam dar a seus filhos ou a algum lugar o nome do deus que eles veneravam. Esses nomes também serviam para invocar a proteção e as bênçãos da divindade sobre a criança ou sobre o lugar. Nomes teofóricos eram comuns em todas as culturas antigas e ainda são encontrados em diversas tradições religiosas ao redor do mundo, refletindo a influência das crenças e da espiritualidade na escolha dos nomes. A discussão sobre a religião dos antigos hebreus é um tema que tem gerado debates e interpretações divergentes ao longo dos séculos. Muitos argumentam que os hebreus eram originalmente politeístas, adorando uma variedade de divindades antes de se tornarem monoteístas. Essa perspectiva desafia a narrativa tradicional e oferece uma nova compreensão da religião hebraica antes obscura. Para compreendermos a possível inclinação politeísta dos hebreus, é crucial explorar a prática comum na antiguidade de associar nomes próprios a divindades veneradas. Em diversas culturas, a devoção a uma divindade específica era refletida nos nomes dados às pessoas e lugares. Este fenômeno, muitas vezes esquecido ou negligenciado, quando lemos a Bíblia, oferece uma forte evidência sobre a complexidade das crenças religiosas dos povos antigos. Vejamos alguns nomes. Nabucodonosor, Nabu mais Codonosor. Assurbanipal, Assur mais Banipal. Senaqueribe, Sem ou Sim mais Quiribe. Ivol-Merodach ou Ivol-Marduk, Ivol mais Marduk. Amenófis, Amenófis significa Amon está satisfeito. Tutmose, Tutmose significa nascido de Toto. Pitarhotep, Pitarhotep significa Pitá está satisfeito. Meritamon, Meritamon significa amada de Amon. Neferkari, Neferkari significa beleza de Ra, o Deus Sol. Ao desdobrarmos esses nomes, descobrimos os deuses particulares de cada um dessas personagens. Nabucodonosor adorava o deus Nabu ou Nebo. Assurbanipal adorava o deus Assur. Ivol-Marduk era devoto do deus Marduk. Senaqueribe era devoto do deus Sim, o deus Lua. Pitarhotep era adorador de Pitá. Tutmose era adorador de Toto. Essas personagens, como podemos notar, têm seus nomes ligados às suas divindades preferenciais. Os elementos divinos em seus nomes revelam as crenças religiosas e a influência das divindades em suas vidas. Assim como desdobramos os nomes de babilônios, assírios e egípcios para descobrir quais os deuses que essas pessoas eram devotos, podemos fazer o mesmo com nomes judaicos ou hebreus. No caso dos antigos hebreus, a presença do elemento divino El em muitos nomes próprios demonstra sua adoração a essa divindade. Nomes como Israel, Ismael, Eliel, Samuel, carregam essa marca distintiva, revelando uma conexão com a divindade El. Além disso, a terminação ias em nomes como Zacarias, Elias, Jeremias, Ezequias indica uma abreviação do nome Jeová, evidenciando a adoração a essa divindade. Temos ainda os nomes hebraicos cujas terminações os ligam ao deus cananeu, Baal, Isbaal, Merib Baal, Baal Anã, Kiriat Baal, Gur Baal, Baal Meon. O estudo analítico dos nomes teofóricos aponta para três possíveis fatos. Os hebreus inicialmente adoravam vários deuses, sobretudo os ligados à casa de El, o deus cananeu. Os hebreus adotam o deus Jeová e o introduz na casa de El como um de seus 70 filhos. Os hebreus, após o cativeiro babilônico, abandonaram progressivamente seu politeísmo e migraram para o monoteísmo centrado na divindade de nome Jeová. A análise dos nomes hebraicos demonstra que os antigos hebreus, assim como seus vizinhos, frequentemente incluíam elementos divinos, refletindo sua devoção aos deuses de sua cultura. Os nomes teofóricos presentes nos textos bíblicos indicam que no mínimo os hebreus adoravam três deuses, El, Jeová e Baal. É irrefutável esse fato.
Enquanto alguns estudiosos argumentam que os hebreus eram inicialmente politeístas, adorando uma variedade de divindades, outros destacam a transição gradual para o monoteísmo, centrado na deidade Jeová. A presença de elementos divinos em nomes próprios sugere a evolução da religião judaica ao longo do tempo em resposta a diferentes influências culturais e históricas. Portanto, a análise dos nomes hebraicos oferece uma visão mais completa e matizada da religião dos antigos hebreus. A complexidade e a diversidade das crenças religiosas judaicas são refletidas nos próprios nomes que os antigos israelitas carregavam. Essa abordagem nos convida a uma compreensão mais profunda e contextualizada da religião hebraica e de seu desenvolvimento ao longo da história, revelando de fato que os antigos hebreus, na origem, eram politeístas.